Pois bem, o apóstolo Paulo, ele está preocupado com a maneira como a igreja de Corinto celebra a ceia do Senhor. E da forma como as pessoas a fazem. Celebrar a ceia é uma coisa, é um ato. E como celebramos é outro. Celebrar a ceia, irmãos, é fácil. Participar da ceia é fácil. Agora, a maneira como nos apresentamos diante de Deus, a maneira como está o nosso coração diante de Deus, é que faz a diferença na ceia do Senhor. Porque muitas pessoas, ao cearem, são abençoadas, e outras, ao cearem, dizem, eu não senti nada. Porque uns se alegram, outros não. Onde está a diferença? Foi naquele que ministrou a ceia? Foi com quem você trocou o seu cálice? Foi o tamanho do pão que você recebeu? Das mãos de quem recebeu? Não. Nada disso pode influenciar a sua comunhão com Deus. Depende de nós. Depende da maneira como nos colocamos diante dele. E o versículo que veio ao meu coração, irmãos, está no capítulo 11, versículo 28. Eu estava lendo esse versículo e meditando sobre ele. Paulo, ele não participou do momento da ceia. Ele não estava lá. Paulo se converte bem depois. E ele passa a cear com os cristãos daquela época, com a igreja que já estava estabelecida em Jerusalém. Mas ele diz assim no verso 23, eu recebi do Senhor. Eu recebi do Senhor. O Senhor teve o privilégio, o prazer de me passar as informações da ceia. E é interessante que o momento da ceia descrito nos evangelhos é um momento singular que marca a passagem do Antigo com o Novo Testamento. O Senhor, ele fala muito bem claro. Ele celebra a Páscoa, diz que daquela hora em diante ele não vai mais participar daquele momento com os seus discípulos, até que ele o beba de novo no reino do Pai. E logo em seguida ele diz, olha, tomando o cálice, o pão, ele diz, é o meu corpo. E depois ele toma o cálice e diz, é o meu sangue. E ali ele encerra, canta-se um hino, todos saem. E a partir dali Jesus Cristo vai para o seu martírio. Vai cumprir o propósito da sua vinda e vai cumprir o que ele estava mostrando ali na ceia. Aquele pão que representava o corpo partido seria visto pelos seus discípulos. Aquele sangue que foi tomado como símbolo do seu sangue, o cálice que foi tomado como símbolo do seu sangue, seria visto pelos seus discípulos. Tudo que Jesus mostrou ali, eles viram na cruz. Mas Paulo vai mais além. Paulo vai um pouco mais além, mostrando a grandeza, a importância, o significado da ceia e trazendo sobre nós, irmãos, uma palavra de reflexão. Ele diz assim, examine-se, pois, o homem a si mesmo e assim coma deste pão e beba deste cálice. Eu estava lendo esse texto e me lembrando de que quantos de nós demoramos tanto tempo para examinarmos-nos a nós mesmos. Vamos começar pela nossa vida física, material. Quem este ano já procurou um médico clínico para fazer aqueles exames, aquele check-up anual? Não é? Não é assim? A gente está sempre protelando, não é? A gente está sempre dizendo, não, olha, esse mês eu não tenho tempo, mas o mês que vem, eu chego o mês que vem, e o semestre seguinte, esse ano, um doutor amigo nosso me pegou assim na esquina e falou, já fez o exame do anual? Eu falei, não, é para já. Pediu tudo que tem direito. E eu já fiz. E ele olhou, ficou caçando uma coisa, botou uma lupa, olhou, não acho nada. Até aqui me ajudou o Senhor, eu não tenho nada. Mas sabe, irmãos,
Esse exame físico, esse exame do corpo, não é? Muitas vezes eu e você relaxamos. A gente sempre vai dando tempo ao tempo aí, não dá e tal, mas eu vou. Eu ainda não estou sentindo nada, não é assim? Graças a Deus, ó, eu estou bem, ó, tá vendo? Ó, a hora que eu sentir alguma coisa, eu corro para o médico. Na vida espiritual não é diferente. Sabia disso? Não é diferente. A gente vai vivendo a vida cristã, sabe? Vai vindo, vai ficando, vai deixando como está. Vamos nos acomodando espiritualmente, sabe? Vamos nos acomodando. Os irmãos perceberem essa cadeira onde você senta, já tem até o seu formato. Porque ela já se acomodou a você, né? Vai, sabe? Vai criando aquela forma ali, né? Até a cadeira, né? Ela se acomoda, sabe? Quando senta alguém diferente na sua cadeira, ele sente, né? Fala, meu Deus, sentou alguém diferente aqui. Porque a própria cadeira, ela se conforma conosco. E nós nos conformamos na vida espiritual. É por isso que Paulo traz essa palavra, irmão, num momento como esse. Examine-se. O que é esse exame? Por que examinarmos a nós mesmos? O salmista, ele disse uma vez assim: quem pode entender os seus próprios erros? Quem pode entender os seus próprios erros? Às vezes nós mesmos não entendemos os nossos erros. Não entendemos as coisas que passam conosco. E reputamos os nossos erros por coisas comuns. Sabe? Por coisas da nossa natureza. Não, é porque eu sou assim. É porque meu pai foi assim. É porque minha mãe foi assim. É porque, sabe por que eu sou assim? É porque eu estou nessa igreja. Porque quando eu estava na outra igreja, eu não era assim. Mas aí eu vim para cá e fiquei assim. A gente tem sempre uma desculpa para os nossos erros. É por isso que o apóstolo Paulo está dizendo: dá uma examinada aí. Dá uma olhada. Sabe? Você já foi no raio-x? Já foi? Raio-x é aquele negócio invocado, né? A tal chapa do pulmão. Já bateu uma chapa do pulmão? Hã? Aí você chega lá, antigamente eu lembro que tinha um negócio de chumbo, né? Aí botava aquela placa grandona assim, o cara segurava, encaixava, botava um número ali, colava com esparadrapo, você encostava o peito naquela chapa gelada. Respira fundo aí! Prende a respiração! Pum! Aí! Daqui a pouco saía um negócio grande, né? Aquilo ali você ficava olhando, rapaz, as costelinhas tudo lá, saía tudo ali, ó. É disso que Paulo está dizendo. Sabe, irmão? Esse exame que vê lá dentro. Esse exame introspectivo. Olhando para nós mesmos. E procurando, sabe? Alguma coisa que está atrapalhando, que está perturbando, que está incomodando a nossa comunhão com o Senhor. Hoje pela manhã, como bem disse o pastor Ricardo, nós concluímos a lição bíblica, que teve como tema: tudo entregarei. E a última lição de hoje, a lição de número 17, foi o tema dela: tudo ou nada. Ou você entrega tudo a Deus, ou nada. Porque Deus não nos aceita pela metade. Deus não nos aceita, irmãos, como partes. Deus nos quer todo. Por inteiro. Esse exame aqui, ele não pode ser um exame por partes. Bem, nós estamos em outubro e tal, até dezembro eu chego lá. Não. Nós não sabemos o dia de amanhã. Nós não sabemos o que nos espera amanhã. Nós estamos percebendo pelos sinais que a volta do Senhor se aproxima. Eu não posso garantir a você. Se você não melhorar sua vida espiritual, não fizer um exame da sua vida espiritual, não procurar descobrir alguma coisa que está atrapalhando a sua comunhão com Deus,
a sua santidade com Deus, se você não fizer esse exame, eu não sei o que será amanhã, se nós teremos a oportunidade de fazê-lo. Nós precisamos nos examinar hoje, aqui e agora. O exame, irmãos, ele é importante, ele é precioso. Olha o que diz Paulo aqui no versículo 31. Ele diz assim: porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Em outras palavras, se eu não me examinar a mim mesmo, se eu não fizer isso comigo, eu dou a ocasião de eu ser julgado, de eu ser examinado por outro. Se eu não examino a minha vida, se eu não passo um pente fino na minha vida, se eu não faço uma limpeza na minha vida, alguém vai olhar para mim e dizer: ih, pastor, o negócio aí está feio, hein? Está dando para ver a sujeira. Está dando para ver, sabe, o que está se passando aí. É disso que Paulo está falando. Quando eu me examino, irmãos, eu me limpo, eu me purifico. Foi isso que o salmista Davi disse: quem pode entender os seus próprios erros? Aí no versículo seguinte ele disse para Deus: expurga-me tu do que me são ocultos. Porque tem coisas na nossa vida, irmãos, que sucedem, que acontecem, e que nós julgamos por natural. E que olhando à luz da palavra de Deus, nós vamos perceber que são coisas que atrapalham a nossa vida espiritual, a nossa comunhão com Deus. É por essa razão que ainda no versículo 32, Paulo diz aqui, ó: mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor para não sermos condenados com o mundo. Eu gosto desse texto lendo de trás para frente. Para não sermos condenados com o mundo, o Senhor nos repreende. E tem muitas pessoas que estão esperando a repreensão do Senhor para se acertarem. É interessante que a repreensão do Senhor está aqui abaixo. O exame está mais acima. Então o primeiro passo é eu me examinar. Eu julgar a mim mesmo, para que eu não seja julgado pelos demais. Eu preciso me examinar para não ser condenado com o mundo, para que o Senhor não me repreenda. E feliz é o homem e a mulher, irmão, que é repreendido pelo Senhor. E a maneira como o Senhor nos repreende é algo precioso. Para você ter uma ideia, só você ler Hebreus capítulo 12 e você vai ver a maneira como o Senhor nos repreende. A Bíblia diz que ele açoita, a Bíblia diz que ele repreende, a Bíblia diz, sabe, que ele nos coloca ali diante dele com, como fosse uma coisa que aperta, né, aquele, um torno, né, que vai apertando. Sabe para que Deus faz isso? Lá em Hebreus está escrito: para que sejamos participantes da sua santidade. Aí Deus vai tratando, a uns ele aperta, o outro ele espreme, o outro ele passa aquele vassoura, como é de tem um negócio que usa aí, tem uma vassoura, como é de, não é de pelo não, irmão, é de aço, aquela escova de aço. Aquela escova de aço, irmão, aquilo é uma bênção. Aquilo quando passa assim no ferro, ó, aquilo tira tudo que é ferrugem. Imagina Deus usando uma escova dessa para limpar a minha vida. Hein? É disso que Paulo está falando. O Senhor, para não sermos julgados com o mundo, nos repreende. Por que que o Senhor nos repreende? Porque demoramos a nos examinar. A gente demora, vai dando tempo. E aí o mal vai se alastrando, ele vai se tomando conta de nós, vai nos possuindo. Ele entra pela mente, ele entra pelos olhos, ele entra pelos ouvidos, ele entra pelos lábios, ele entra pelas mãos. E vai se apossando de nós. E a gente vai achando que é assim mesmo.
que está tudo bem. E aí o coração não se alegra, não compreendemos as grandezas do reino de Deus, não ouvimos mais a voz do Espírito, vamos ficando surdos espirituais, vamos perdendo a visão espiritual, vamos perdendo a alegria de adorar, de glorificar a Deus, a nossa vida vai minguando. E aí você pergunta, o que está acontecendo comigo, meu Deus? É falta de um exame na sua vida espiritual. Olha o que diz a palavra de Deus. 2 Coríntios capítulo 13, versículo 5. Nós já vamos terminar, hoje não vai longe não. O Senhor do Senhor está aí, ó. 2 Coríntios capítulo 13, versículo 5. Olha o que o apóstolo Paulo, já numa segunda carta, terminando a carta, ele traz a lembrança à igreja de Corinto. Capítulo 13, versículo 5 da segunda carta. Examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé. Provai-vos a vós mesmos. Ele diz, examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé. Provai-vos a vós mesmos. Examina se você permanece na fé. Existe uma diferença grande, irmãos, entre estar numa igreja e permanecer na fé. Sabia disso? Muitas pessoas estão na igreja, mas não permanecem na fé. Perderam a fé, a razão da fé, o porquê da fé. Estão na igreja. Acostumaram-se a vir a uma igreja, a congregar numa igreja. Deus quer muito mais de nós do que isso. Deus não me quer aqui como um costume. Ele me quer aqui, irmãos, como prova da minha fé. Prova da minha fé. E essa questão de fé é tão séria na vida espiritual, que o mesmo apóstolo Paulo, escrevendo a carta aos Romanos, no capítulo 15, ele diz lá no final daquele capítulo, ora, tudo aquilo que fazemos sem fé é pecado. Cantar sem fé, não adianta. Orar sem fé, nada resolve. Dar glória a Deus sem fé, glória a Deus, não adianta nada. Ofertar sem fé. Falou-se da oferta, ai meu Deus, que coisa, vou ter que dar, eu dar qualquer coisa aí. Sem fé? Aí o escritor aos Hebreus, no capítulo 11, verso 6, ele aniquila essa história, ele bota ali, fala, ó, sem fé é impossível agradar a Deus. Acabou. É por isso que Paulo está dizendo, examina. Se você ainda permanece na fé, examina. Você está na fé, está na igreja, está na religião, tu está onde? Você tem que estar na fé. Porque é pela fé que nós estamos em pé, a fé nos sustenta, a fé nos alimenta, a fé nos faz caminhar, a fé, irmãos, é que nos faz ver as coisas de Deus. Você quiser ler mais sobre a fé, em casa, abre Hebreus capítulo 11. E você vai ver ali a descrição de homens e mulheres do passado que pela fé triunfaram sobre todas as coisas. A fé é tão importante que lá em Hebreus 11, a Bíblia diz que a fé vê o invisível. Você é capaz de ver o invisível? Pela fé você pode ver. Por isso o apóstolo Paulo diz, examinai-vos, provai a você mesmo se você permanece na fé. Veja isso. Uma outra orientação de Paulo está em Gálatas capítulo 6. Vamos lá. Gálatas capítulo 6. Versículo 4. Gálatas capítulo 6, versículo 4. Ele diz assim, ó. Ele está exortando os irmãos, trazendo considerações final à igreja que está na Galácia. E aí ele diz, mas prove cada um a sua própria obra e terá glória só em si mesmo.
e não noutro. Aí ele explica no verso 5, porque cada qual levará a sua própria carga. Cada qual. Prove a sua obra. Prove. Examine o que você tem feito para o Senhor. Examine a sua vida, o seu trabalho. A Bíblia diz ali em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 58. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. É isso que a Bíblia diz. E esse trabalho do Senhor, ele precisa ser provado, examinado. Nós temos que, de vez em quando, irmão, virar a máquina de raio-x para nós mesmos. E sabe qual é a máquina de raio-x que nos examina? Sabe não? É a palavra. A palavra, ela tem a capacidade de penetrar. A Bíblia diz que a palavra de Deus, lá em Hebreus 4:12, ela é como uma espada alguma de dois gumes. Ela penetra na divisão da alma e do espírito e é apta para discernir os pensamentos e as intenções do coração do homem. Então a palavra de Deus, ela é poderosa, ela pode agir na minha vida e na sua vida. E nós precisamos, de vez em quando, passar esse pente fino em nós mesmos. Porque Paulo não está mandando eu examinar o irmão que está do meu lado. Não está mandando o marido examinar a esposa, o marido, os filhos, o pai. Não. Você. Porque a salvação é pessoal. A responsabilidade é pessoal. Sabe? É pessoal. Disso falou o Senhor Jesus quando falando acerca do tempo da sua volta, da maneira da sua volta, maneira inesperada. Ele disse, estarão dois numa cama. Um será tomado, o outro deixado. Estarão dois no moinho. Um será tomado, o outro deixado. Estarão dois no campo. Um será tomado, o outro deixado. Jesus falou ali, mostrando a natureza da sua vinda. O momento da sua vinda. Mas ele também fala da responsabilidade pessoal. Porque um foi tomado e outro deixado. Porque um ficou e outro foi. Será que tem que ser assim? Não, Jesus falou que um vai e o outro fica, então lá em casa já tirei para o ímpar, né? Para o ímpar, quem vai e quem fica. Perdeu, você fica e eu vou. Não é assim, irmão. Nós precisamos nos examinar, nos limpar. É o que diz o apóstolo Paulo aqui em Coríntios. Alimpai-vos, pois, do fermento velho e sereis uma nova massa. A gente precisa passar um pente fino na nossa vida, não é? Por que é importante isso? Terminamos com a segunda carta de João, no capítulo, versículo de número 8. E aí terminamos. Olha o que diz. A segunda carta de João, no verso 8. Esse apóstolo do amor, ele diz assim, olhai por vós mesmos, para que não percamos o que temos ganho, antes recebamos o inteiro galardão. Por que que eu tenho que me examinar? Por que que eu tenho que passar esse pente na minha vida? A Bíblia nos mostra em vários lugares, como vimos, e por último aqui eu encerro. O apóstolo João, o homem de Deus, ele dizendo, olhem para você mesmo. Olhe para você. Olhe para a sua vida. Por que que eu tenho que olhar, João? Para que não percamos o que temos ganho. Para que não percamos o que temos ganho. Eu vou usar aqui um exemplo bem fácil, que algumas pessoas conhecem. Você conhece esses programas de milhas? Que você compra coisa e bota milha, e de repente você troca aquilo ali por alguma coisa, até por passagem aérea. Esse mês Deus me deu a oportunidade de visitar minha filha na América e eu fui com milhas, não gastei um tostão. Fui, voltei na paz do Senhor, nas asas do vento, sem gastar nada, só na milha. Tranquilo.
Entendeu? Mas essas milhas, elas são... Você já viu isso, André? Tu tem esse negócio também de milha? Não, André. Está na hora, André. Vamos voar. É? Mas essas milhas, irmão, se você não prestar atenção, elas fazem o quê? De vez em quando elas fazem o quê? Elas vencem. Aí você está todo crente que tu tem 100 mil milhas, já está planejando a viagem. Olha, estou com 100 mil, e tá, vou ligar para a agência, vou pegar a passagem. Quando tu chega lá, o cara fala, não, meu amigo, só tem 40. Quê? Não é possível. Jesus! É que essas milhas venceram um dia tal. Você não vigiou? Você não prestou atenção? Mas como foi? Venceu. Você não olhou lá seu extrato, não, ó. Milha vai vencer dia tal, hein? Eles não avisam? A milha vai vencer. Aí você fala, que mês é? Mês seguinte? Não, deixa, depois. Semana que vem eu dou um jeito, eu ligo lá. Só que semana que vem já é amanhã. Os dias estão passando rápido. Aí quando você liga, já foi. Perdeu. É disso que João está dizendo, irmãos. Muitos de nós, eu e você, em vez de estarmos ganhando na vida espiritual, estamos perdendo o que já ganhamos. Simplesmente porque não nos examinamos a nós mesmos. Você está crente que está lá na frente. Quando você olha, você está cá atrás. Ué, meu Deus, o que houve? Você perdeu o que ganhou. É um programa de milha espiritual. Em vez de você ir conquistando, não, você perde. Por falta de quê? De exame. Por isso João está dizendo, olha para você não perder o que já ganhou. Antes, receba o inteiro galardão. Tem muita gente, irmão, perdendo o que já ganhou na vida espiritual. Você lutou até aqui. Pastor, estou com 10 anos de fé, 20 anos, 50, 100. Estou quase com o pé no céu. Aí quando faz o exame, eu pensei que eu já estava com o pé no céu. Olha o meu pé, tá, ainda está aqui na terra. O que houve? Perdeu. Por falta de exame. Quantas pessoas, irmãos, estão agora nos hospitais sofrendo? E se você for perguntar, por que você está sofrendo aí? Por falta de um exame. Se eu tivesse feito um exame lá atrás, o médico teria detectado o problema desse tamaninho, com 3 injeções, eu estaria livre. Mas eu não fui no médico, eu não fiz o raio-x, eu não liguei para nada. E quando eu cheguei aqui, o troço que era pequenininho, ficou desse tamanho. Aí o médico falou, agora, meu amigo, deita aí nessa cama e fica contando as gotas de soro. 1, 2, 3, 4. E assim vai. Você entendeu? Deu para você entender? Vamos ficar de pé na presença de Deus. Olha para você mesmo agora. Olha, dá uma olhadinha para você. Já olhou para dentro de você? Só baixar a cabeça assim, fez assim que olha. Ó. Vai ver lá dentro. Dá uma examinada aí agora. A Bíblia diz, examine-se, pois, o homem a si mesmo. E assim, coma deste pão e beba deste cálice. Deus não quer que nenhum de nós percamos o que temos ganho. Deus não quer, irmãos, que a nossa fé seja uma fé vazia, sem expressão, sem ser uma fé forte, sadia. Não. Deus quer que você seja um crente verdadeiro, autêntico, abençoado. Um homem ou uma mulher de fé. Examine-se a si mesmo nessa noite.
E aí você vai ver o seu estado, sua necessidade. Você vai perceber que você não é lá o que pensava. Ainda não chegou onde desejava. E o que que a gente faz, pastor, quando descobre isso? A gente pede misericórdia. A gente vai diante do Senhor e diz: Senhor, tem misericórdia de mim. Foi isso que aquele cego, não é? Ele disse: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Tem misericórdia. Todas as pessoas que clamaram pela misericórdia do Senhor, irmãos, foram atendidas. O Senhor não deixou ninguém de fora. Essa é uma noite de clamarmos a misericórdia de Deus. A ceia, ela foi instituída pelo Senhor para nos abençoar. A ceia é para ser bênção. Não é para ser um peso. Não é para trazer sobre nós, sabe, aquele negócio de: meu Deus, é a ceia, e agora? Ai, Jesus, meu Deus do céu. Ai, eu vou tomar ceia. Mas, Senhor, amanhã eu converso melhor contigo. É que agora não dá. Não, irmão. Ceia é para te abençoar. Agora você precisa ter certeza daquilo que você está fazendo. Convicção. Se você vai tomar o pão simplesmente porque é membro da igreja, o diácono passou, e se não tomar vai ficar chato, de nada resolve. Faça pela fé. Tudo que você fizer, faça-o com fé. Mas examine-se. Essa semana, se Jesus não voltar, vá examinando o que precisa melhorar, o que precisa mudar, o que precisa transformar, o que precisa se libertar, o que precisa santificar. Vai examinando. Quando você chegar aqui domingo, se Jesus não tiver voltado, você vai ser mais crente, você vai ser mais alegre, você vai estar mais disposto espiritualmente. Às vezes, um pequeno nódulo, um carocinho, uma glândula, causa tanto incômodo ao corpo, não é? Tem pessoas que não andam direito, não comem direito, não dormem direito, não vivem direito. Por que isso? Ah, o médico me falou que eu tenho um negócio aqui, ó. Ele já mandou ir lá para tirar, menino. Já falou comigo 10 vezes. Vem aqui. Vamos tirar esse negócio. A gente fala assim: doutor, é que eu estou ocupado. Mas olha, enquanto der para andar, né, dói de vez em quando. Quando dói, eu paro. Aí melhora. Ah, graças a Deus. Aí dá para andar mais. Na vida espiritual, a mesma coisa. Essa coisa que te atrapalha, essa coisa que te perturba, que não deixa você ser um crente alegre, sabe? Que não deixa você ser uma pessoa feliz espiritualmente. Às vezes é uma besteirinha de nada, ó. Já descobriu o que é? Peça misericórdia ao Senhor agora.